Hey there, first grade! Today our class was about I am. All about I am. Okay? Let's remember. I means eu. And am means sou ou estou. So, I wrote something to you practice it, ok? Então, eu escrevi algo para você praticar. Vamos usar tudo que a gente aprendeu até aqui sobre I am, ok? Esse texto, nós temos um que foi escrito por mim, que tem o meu nome. E nós temos depois uma outra versão, aonde você vai escrever o seu próprio texto. Aí você vai, então, entender do que eu estou falando. Ok? You're gonna understand me. Look at that. We have here. Talk about you. Talk about you significa fale sobre você. Hi, my name is Gisele. I am a teacher. I am easygoing, but I'm sad today. Em primeiro lugar, first of all, vamos entender o que são essas palavras em negrito. Negrito é quando a palavra está mais preta do que as outras, mais grossa do que as outras, tá? Essas palavras em negrito, nós temos aqui primeiro, a teacher. A teacher, vocês já viram antes, significa, a significa um ou uma. Lembra daquela atividade das profissões? Lembra? I am a doctor, I am a fireman. Do you remember? Tá vendo? Vai fazendo sentido as coisas que você já aprendeu. Você que tem o seu caderninho em casa, que tem todas as atividades, você não vai ter dificuldade para fazer essa tarefa. Vamos ver? Por exemplo, aqui, I am a teacher. A teacher significa uma professora. Então, nesse texto aqui, sou eu quem estou falando. Olha só. Hi. Você sabe o que significa hi, não sabe? My name is Gisele. É o meu nome. My name is Gisele. Você já aprendeu isso do mês passado. I am a teacher. Eu sou uma professora. Então, aqui é a primeira vez que nós usamos eu sou. I am. Então, no de baixo, você encontra aqui, ó. A student. Você não vai encontrar a teacher. Você vai encontrar a student, que é você. Um aluno. E essas duas palavras, but and today. A palavra but significa mas. Entendeu? Eu saí para brincar hoje, mas estava chovendo. I came out to play today, but it was raining. Eu fui para a escola hoje, mas a professora estava doente. I went to school today, but the teacher was sick. Esse mas indica uma condição. Então, mas em inglês você vai encontrar essa palavra, but. Ok? Repeat. But. Very good. Agora, nesses dois exemplos que eu acabei de falar para você, você deve ter ouvido essa palavra, ó. Today. Today significa hoje. Repeat. Let's do it. Repeat. Today. Today. Very good.
Now you know all the words. Agora você sabe todas as palavras desse texto. Você sabe o que significa I student, você sabe o que significa but e você sabe o que significa today. Mas, para completar aqui, você vai copiar do texto de cima, fazendo as suas alterações. Let's do it together. Eu vou fingir que eu sou uma aluna que se chama Mirella, ok? Porque não tem ninguém na sala com esse nome. Então vocês não vão confundir nada, tá bom? Eu vou fazer como se eu fosse a Mirella. Você faça com o seu nome, com o que você pensa, com o que você acha de si mesmo, ok? So let's talk about you. É simples. Você ainda não sabe escrever em inglês? Talvez nem ainda muito bem em português, mas você só vai copiar o que está escrito aqui, ó. Por exemplo, eu vou grifar para vocês entenderem melhor. Primeiro, antes do ponto de interrogação, você vai escrever esta palavra aqui, ó. Hi. Pronto? Hi. Agora você vai escrever. My name is. Vamos lá? Let's do it. My name is. Você se lembra que eu vou falar agora, vou fingir que eu sou a Mirella? Então, my name is Mirella. Pronto? E assim você vai fazer o seu nome, tá bom? Hi, my name is. Agora aqui embaixo, você já tem a student, igual eu tinha aqui, ó, a teacher. Então você só precisa colocar I am. Tá bom? Então vamos lá. I am a student. Ok? Agora, essa parte você vai colocar I am e vai escolher um dos traços de personalidade que você aprendeu nessas últimas 2 semanas. I am, e agora você vai colocar, por exemplo, Shy. Vamos supor que a Mirella é uma menina tímida. Então eu vou colocar I am shy. Ok? Então como que ficou o texto dela até agora? Hi, my name is Mirella. I am a student. I am shy. But I am novamente. Agora, esse I am vai significar como ela está. No meu está escrito: I am is going, but I am sad today. Sad é um estado de espírito. Sad é triste. Você lembra daquela tarefa que você fez dos emojis? Que tinha hungry, que é com fome. Que tinha sad, que é triste. Happy, que é feliz, angry, que é com raiva. Então você vai escolher entre sad, angry e happy, ok? Eu vou escolher aqui para Mirella o happy, tá? Então vamos lá. But I am happy. I am happy.
Então, agora vamos traduzir? Esse aqui, ó. Hi, my name is Gisele. Oi, meu nome é Gisele. I am a teacher. Eu sou uma professora. I'm easygoing, but I'm sad today. Eu sou extrovertida, mas eu estou triste hoje. Agora vamos traduzir o da Mirella. Hi, my name is Mirella. Oi, meu nome é Mirella. I am a student. Eu sou uma estudante. I'm shy, but I'm happy today. Eu sou tímida, mas eu estou feliz hoje. Ok? Vamos ler totalmente em inglês? Hi, my name is Gisele. I'm a teacher. I'm easygoing, but I'm sad today. Hi, my name is Mirella. I am a student. I am shy, but I'm happy today. Agora vamos ler em português? Oi, meu nome é Gisele. Eu sou uma professora. Eu sou extrovertida, mas eu estou triste hoje. Oi, meu nome é Mirella. Eu sou uma estudante. Eu sou tímida, mas eu estou feliz hoje. Entenderam? Agora é a sua vez de fazer o seu. Now it's your turn. Your turn. Ok? Your turn. Now it's your turn to do yours. Ok? Let's see if you can do this. I know you can. Say bye-bye to me. Bye-bye. I see you soon.